Well, because I found again a secret place. Like it was important. Come on.
Bem, não é base. Eu não vou ficar. Não é de se dar flores no meio. Não é de se dar. I'm rich now, same you know. Nossa, tem que dizer que não tem merda. Vai dar leque, show. So, play again. I wasn't play. And we are done here also. Okay, again, I'm close to video.